E aí galera, eu sou o Pedro Filho e no vídeo de hoje eu vou ensinar a resolver o Square One. Esse aqui é um cubo bem difícil, mas dá pra montar e é isso que eu vou ensinar a fazer hoje. Então vamos lá. Mas antes eu vou pedir pra você se inscrever aqui no canal, deixar o seu gostei, compartilhar esse vídeo com seus amigos. E também vou pedir pra você deixar aqui nos comentários sua ideia de vídeo para eu fazer aqui no canal, porque minhas ideias já estão acabando e com vocês deixando suas ideias aqui ajuda bastante. Vou começar aqui embaralhando ele. Depois que embaralhar, a gente começa a fazer as etapas. Beleza, acho que tá bem misturado aqui. Dá mais uma misturada, né? Beleza. Vamos lá então. A primeira etapa é você fazer uma flor. Sim, uma flor. E eu vou dar um exemplo aqui de flor. Ela é mais ou menos assim. São seis peças de canto que você coloca na mesma face. E ela fica assim. Pra fazer ela é bem fácil. E tem algumas dicas que eu posso dar para vocês fazerem um pouco mais fácil. A primeira dica é você tentar juntar três peças. E depois mais três ao invés das seis de uma vez só. Por exemplo, aqui eu já tenho duas. Então, eu tenho que achar uma que encaixa aqui para fazer as três. Ou eu posso virar para trás e achar uma que encaixa aqui para fazer as três. Aqui já tem uma. Então, se eu puxar para cá, ela já vai encaixar aqui e fazer essas três, ou até essas três. Eu também podia ter feito isso aqui. Colocado uma aqui atrás, né? assim e essas duas aqui na frente agora eu subi e fiz essas três esquece isso aqui fiz essas três e agora que eu fiz essas três eu coloco aqui na esquerda e desço agora eu vou tentar fazer as outras três essas outras três aqui eu vou colocar uma aqui assim porque já tem duas aqui e quando eu subir fez 3. E posso descer. Essa parte aqui é bem intuitiva e se você não tá conseguindo, vai tentando que uma hora você consegue. Agora vão ser cinco casos que eu vou ensinar que são assim. Pode acontecer de cair dois cantos sem nenhuma no meio, dois cantos com uma no meio, dois cantos com duas no meio, dois cantos com três no meio ou dois cantos com quatro no meio. Sempre olhando para que tem menos, não para as Aqui tem mais aqui pode, aqui tem até uma duas três quatro cinco seis sete oito então olhando só para as duas que estão tá mais perto no meio não tem nenhuma então é o primeiro caso vamos lá A flor está aqui embaixo as duas estão aqui na frente e eu vou girar aqui na direita aqui forma essas quatro peças juntas e aqui em cima essas quatro peças juntas eu vou colocar elas para frente. Aqui tem o rasgo, tem a divisão, né? E são duas para esse lado e duas para esse lado. Aqui embaixo, vou fazer a mesma coisa: duas para a direita, duas para a esquerda. E agora, giro de novo. Agora formou esse padrão aqui de canto, meio, meio canto, canto, meio, meio canto, em cima e embaixo. O que, que eu vou fazer? Eu vou pegar e colocar um em um sentido e outro. Em outro sentido. Posso colocar o de cima reto ou o de cima torto, só que o de baixo vai ter que ficar ao contrário. Eu vou colocar assim e girar mais uma vez. Agora fez esse outro padrão aqui em cima e embaixo. A única coisa que eu tenho que fazer é colocar os dois apontando para cá assim e assim. Eu também posso colocar os dois virados para trás. Mas lembrando que é ou assim, ou assim. E, de novo, eu giro. E pronto, já temos aqui as duas faces quadradas. Vamos agora para o segundo caso. Esse aqui é o segundo caso, quando só tem uma peça entre os dois cantos. E vamos lá. O que eu vou fazer? A flor está aqui embaixo, como sempre, né? E eu vou colocar. Canto da esquerda, aqui o canto da esquerda para a direita da divisão. Ele está aqui na direita e aqui tem seis peças para a esquerda. Fica assim. E eu vou fazer o seguinte movimento: giro aqui na direita, passo uma para o lado, um canto, giro de novo. E aqui formou estes dois cantos juntos e do lado dois meios juntos. O que eu vou fazer agora? Olhar aqui embaixo, colocar o contrário, que são dois cantos juntos e do lado, dizer, dois meios juntos e dois cantos do lado, aqui na direita. E aquele desenho lá que a gente falou. Dos dois cantos e do lado os dois meios, eu coloco para a esquerda, assim, para a esquerda, e aqui na direita o outro, e giro. Agora eu coloco esse padrão aqui que a gente já tinha visto apontando para frente, e essas quatro peças eu coloco lá para trás, desse jeito. Então, lá atrás. E eu giro. Agora vai ser a mesma coisa. Eu vou ter aquele padrão dos dois meios e dois cantos aqui embaixo. Coloco na direita. E aqui em cima. Os dois cantos e dois meios. E agora, de novo, faço aquele movimento. E volta para aquele mesmo caso de quando não tinha nenhum aqui no meio. Que eu faço... Os dois ficarem para frente. E giro. Pronto. Agora as duas faces já estão quadradas. Vamos agora para o terceiro caso. Esse caso aqui é quando tem duas peças no meio dos dois cantos. Aqui eu vou colocar de novo essas duas aqui no meio, igual quando não tinha nenhuma. Eu vou colocar as duas aqui no meio para separar elas. E agora o que eu faço? Separo elas. Agora que eu já separei, vai ter esse padrão aqui de canto meio, canto meio, em cima e canto meio, canto meio, embaixo também. Eu vou colocar o de baixo aqui na direita, aqui na direita e o de cima aqui na esquerda. E agora é só eu girar. E ficou aquele mesmo padrão do outro caso. Eu ponho esse padrão virado aqui para frente. E esse aqui eu deixo virado lá para trás. E agora, eu giro de novo. E aqui você já sabe, né? Dois cantos juntos, dois meios do lado. Coloco para a esquerda. E esse padrão aqui, dos dois meios juntos e dois cantos do lado, eu ponho na direita. E agora é só girar. Colocar os dois aqui para frente: esse e esse. Aqui para frente. E girar. De novo, já temos aqui quadrado em cima quadrado embaixo. Vamos agora para o quarto caso. O quarto caso é esse aqui. Eu acho que é o mais comum que tem aqui no Square One. Que é quando tem... Aqui, ó, deixa eu voltar para frente. Tem os dois cantos e no meio tem três meios. Esse caso aqui é um dos mais demorados e mais complicados, mas não é tão difícil assim. Vamos lá. Eu vou colocar aqui uma peça depois da divisão tá divisão aqui e depois eu ponho uma peça lembrando que aqui tem que ficar as três peças e depois o canto não pode ser assim assim o canto tá aqui do lado tem que ser assim e eu vou fazer o quê vou virar agora eu pulo duas peças uma duas pulei essas duas peças e vou fazer o quê vou virar de novo e agora, aquele mesmo padrão que a gente já viu. Aqui em cima, essas duas e essas duas. E aqui embaixo, dois cantos e dois meios. Giro de novo. Igualzinho a gente já fez. Nossa, a moto passando aqui. Meu Deus. Apontando para frente. E aqueles meios ali, aquelas peças de meio, lá para trás. Giro de novo, e mesma coisa, aqui na esquerda, dois cantos, dois meios, e aqui na direita, embaixo, dois meios, dois cantos. Giro, coloco para frente, coloco para frente e viro. Esse foi o quarto caso. Vamos agora para o quinto e último caso. Esse aqui é o quinto caso, ele é quando tem quatro aqui de um lado e quatro do outro. Então ele é simétrico. Eu vou colocar aqui uma peça e não tem como errar, né? Porque de qualquer jeito que eu fizer vai estar certo, tanto de um lado quanto do outro. Só lembrando que eu coloco o canto depois da divisão e giro. E aqui eu posso colocar essas quatro para trás e essas quatro para trás também. E agora é só eu girar. Ficou naquele mesmo caso, de algum outro caso que eu não lembro qual, mas ficou. Que eu coloco um assim na vertical e outro na horizontal. Faço, giro aqui, né? Coloco os dois para frente e gira de novo. Então esses foram cinco casos que podem acontecer para fazer o square virar um cubo de novo. Vamos agora orientar os cantos, deixar tudo amarelo, tudo amarelo para cima e branco para baixo. Aqui no meu caso está bem fácil, é só eu fazer assim e todos os cantos já estão na camada certa, né? Mas podem acontecer alguns outros casos. Vamos lá então. O primeiro caso que pode acontecer Ota. é esse aqui: ficar um canto com a cor errada em cada camada. E é um, basicamente o um único caso, porque sabendo esse você pode trocar quantas vezes você quiser e arrumar seu cubo. O que você vai ter que fazer? Você tem aqui um canto errado, você coloca ele atrás para a direita. Aqui embaixo você coloca ele atrás para a esquerda. Então ele está aqui. Agora que os dois estão na posição certa, você pode colocar aqui para o lado. Esse. E o corte, esse, essa divisão, tem que estar tá para a esquerda. Não pode estar tá assim, senão vai dar errado. Coloca aqui para a esquerda, né? E o canto, esse meio aqui também para a esquerda. Agora eu posso virar. Já fez duas aqui e duas aqui. É só eu colocar na camada oposta. Esse aqui está na direita, então eu ponho esse aqui na esquerda. Agora eu giro de novo e já arrumou aquele canto branco e aquele canto amarelo. Se tiver mais de um trocado, você pode repetir esse algoritmo, mas a, a, o princípio é o mesmo. Vamos agora para os casos de. De meios que estão desorientados. Para fazer esse aqui. Também é bem fácil. Eu vou, eu vou ter que colocar em cima. Lá atrás. E embaixo aqui na frente. E vou fazer o movimento. Essa peça aqui de baixo. Eu passo para o lado. Sempre lembrando de deixar essa divisão. Para a esquerda. Lembrando aqui. A divisão não pode estar assim. Tem que estar assim, para a esquerda, e puxa a peça para o lado. E agora eu faço viro aqui e passo uma, uma e meia. Giro de novo. Volto lá, mais uma, e volto essa peça pra cá. Giro de novo. Volto pra lá. Passando essa peça aqui também. E essa eu volto pra cá. Giro de novo. Esses brancos aqui eu deixo aqui na divisão. E só gerar que já tá tudo amarelo em cima. Ou branco, né? E tudo branco embaixo ou amarelo. Tá tudo na cor certa. Agora eu vou ter que permutar os cantos para deixar todos assim na cor certa. No meu caso aqui no amarelo já está, não sei pode não estar, tá, mas vamos fazer aqui no branco, vai ter que fazer duas vezes, então já dá para mostrar bem. Eu coloco o rasgo, rasgo de novo. Eu ponho a divisão aqui para esquerda e faço esse movimento. Gira. Coloco assim, em cima e embaixo. Deixo assim na metade. Giro de novo. Agora só em cima eu vou separar as cores. Assim. Girei. Só em cima de novo eu volto. Agora só embaixo eu volto aqui pra frente esses brancos. Giro de novo. E agora só em cima. Volto aqui pra frente. E giro. Agora eu já, girei, já troquei dois cantos. E quando já tem dois certos, o que, que eu vou fazer? Eu vou colocar esses dois lá para trás. E vou fazer de novo. Aqui a divisão não está na minha frente, então eu vou girar e ela apareceu. Só que ela está na, na direita. Então, eu, eu venho e ponho ela na direita. Giro aqui. Em cima e embaixo até a metade. Giro de novo, só em cima para separar. Giro de novo, volta em cima. Giro de novo, volto embaixo. Giro de novo, volto em cima. Giro de novo e está pronto. Agora pode acontecer algumas coisas de com essa camada aqui do meio. Então vamos arrumar ela já para você ter uma orientação melhor dos desses meios aqui. Pode acontecer de ela ficar com duas cores trocadas, que é o caso, que é esse caso aqui. O vermelho está certo, mas o verde e o azul estão errados. Então eu faço assim: giro aqui, giro duas vezes no meio, nessa camada do meio, e giro de novo. Agora já vai estar tá arrumado isso. E pode acontecer também que a camada do meio ficar desse jeito aqui. Meio torta. Para arrumar isso é bem fácil. Você vai intercalar entre girar aqui na direita e em cima. Direita, em cima. Direita, em cima. Direita, em cima. E também pode acontecer os dois ao mesmo tempo, só que como eu já ensinei os dois... Então, você só faz um e depois outro. Vamos agora para o algoritmo que troca esses dois meios e esses dois meios. Para fazer esse algoritmo, é bem fácil, mas eu faço sempre assim, porque a divisão sempre vai estar na esquerda, então não vou ter que ficar me confundindo mais do que esse cubo já confunde. Vamos lá então, eu vou trocar esse com esse. Então eu ponho eles aqui na posição para trocar. Esse com esse. E vou trocar também esse com esse. Então eu já ponho aqui na posição para trocar. Fica um pouco confuso no começo, mas você vai se acostumando. Lembrando, eu vou trocar esses dois e. esses dois. Eu coloco o de cima aqui para o lado. E faço o algoritmo: giro aqui na direita. Passo esse canto. E esse meio. Giro de novo. Volto de cima. E passo o de baixo. Giro de novo. Volto aqui em cima. E o de baixo. Volto os brancos. E. Só girar. Agora eu já posso voltar aqui em cima. E voltar aqui embaixo. Ó, já caiu de novo aqui. No caso. O algoritmo, né? Então vamos, vamos relembrar e fazer de novo. Vou ter que trocar essas duas e essas duas. Então eu vou colocar essas duas aqui, que é a posição que elas vão trocar, e essas duas aqui, que é a posição que elas vão trocar. Então eu coloco essa aqui pro lado, essa peça pro lado e faço girando a direita. faço esse canto e esse meio. Giro de novo passo essa, passo essa, gira de novo, volta essa aqui e volta os brancos pra frente, para esquerda na verdade, né? E giro de novo. Tá resolvido, mas pode acontecer uma paridade que quando ficam só duas trocadas, Daí não tem outras duas para você trocar. E se você usar o algoritmo normal, você vai ficar trocando infinitamente e nunca vai resolver. Então vamos agora para a paridade. Vou fazer ela aqui rapidinho e já volto. Pronto, acabei de fazer aqui. E vamos lá. Para fazer ela, você vai ter que colocar igual você faz para fazer o outro algoritmo, só que sem essas duas. Vou colocar uma na frente e uma na direita, com a divisão aqui para a esquerda. Daí eu vou fazer. Vira. Aqui, né? Em cima. Quer dizer, na direita. Vira em cima. Assim. Até chegar na metade. Gira mais uma vez. No mesmo sentido, eu giro aqui embaixo. Gira na direita. Volta embaixo. Gira na direita. Volta em cima. Quer dizer, embaixo de novo. Gira de novo. Passa essa peça aqui. Gira de novo. Passa essa peça aqui. Gira de novo. Aqui em cima. Vou virar assim. Gira de novo. Agora aqui. Até essa daqui e gira mais uma vez. Agora vão ficar três peças aqui. Você vai colocar as três para a esquerda, girar de novo. Agora volta duas e gira de novo. Agora eu vou alinhar essa daqui, essa camada aqui, e alinhar essa aqui, assim, deixando tudo azul aqui ou a cor que tiver. E vou girar mais uma vez. E aí vou deixar aqui embaixo, como tá aqui em cima, com ela apontando aqui pra frente. Desse jeito aqui. E vou girar a última vez. Você pode ver que aqui ficou torto, mas para arrumar é o mesmo algoritmo que você já fez antes. Ou eu já ensinei antes, né? Que é direita, duas em cima, direita, em cima, direita, em cima. E esse foi o tutorial. Do Square One. Se você gostou, não se esqueça de deixar o gostei, se inscrever aqui no canal e compartilhar esse vídeo com seus amigos. Então é isso e tchau!